Feriu minha masculinidade. Ai, ai, ai. Feriu, cara. Feriu. Eu fiquei menos homem por causa do jogo. Exatamente, cara. Jogando o jogo dá vontade de dar o cu, sinceramente. Acho que feriu mesmo, cara. Que eu quero continuar homem. Deu uma vontade de dar o cu várias vezes, cara. Se até o Joel vai dar, por que eu não posso? Ai, meu Deus.